chama Gato Dormia no Tapete. O intuito é fazer com que a turma toda cante a música e obedeça os mandamentos do professor de música. Vamos brincar? Sim! Só os gatos dormindo, hein? Gato dormia no tapete. Gato dormia no telhado. Vamos imitar tudo que o gato mandar. O gato disse para todos os gatos tentar um pisar no pé do outro. Gato sobe no telhado, gato pula no tapete, vamos imitar o gato! É isso aí, pessoal. Mais uma dica do professor Alex, do canal Música na Escola, para você. Lembrando que ali eu parei o vídeo onde eu pedi para os alunos correrem atrás de um coleguinha, né, dizendo que ele era o rato. Mas ali você pode fazer de uma maneira que seja bem legal para você. Você vai criar novas missões, corre através agora da sala, entre as cadeiras, entre as carteiras. Eu pedi para um pisar no pé do outro, mas você pode falar assim: agora um tenta abraçar o outro, meninos tentam segurar os outros meninos, e você não pode deixar. O importante é fazer a brincadeira cantando a música do gato e desenvolvendo aí a psicomotricidade junto com a música em sala de aula. Beleza? Grande abraço para vocês, mestres. Até a próxima!